Então fala aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo, e hoje eu vou fazer um videozinho bem específico aqui, um pouco diferente no canal, onde normalmente eu jogo, né, e utilizo builds, memes, ou builds específicas para deixar um killer melhor, o que seria bom, o que seria ruim, né, então hoje eu vou fazer um videozinho aqui de dicas bem específicas, bem didáticas, para aprender aí a jogar de Trickster melhor. Eu vou fazer isso com outros killers também, tá, mas eu tô começando aqui pelo Trickster, que é o meu killer favorito atualmente, é um killer que eu tenho muitas horas jogadas, e é um killer que eu gosto bastante, então quero começar com ele aqui para quem quer aprender um pouquinho mais do Trickster, certo? Vou dar algumas dicasinhas básicas, quando utilizar ou não o toque de beisebol, os counters dele e tudo mais, certo? Falando rapidamente aqui, caso vocês queiram virar membro do canal, tem agora o botãozinho membro aí. Caso você cogite virar membro, você me ajuda demais por um valorzinho bem simbólico, se eu não me engano, R$2,99, você já vira membro aqui do canal e dá aquela força, beleza? Pra gente falar de um killer, a gente primeiramente tem que conhecer esse killer. Então, pra quem é mais iniciante no jogo, viu o Trickster ali, poxa, gostei dele, não sei se eu compro a DLC, não sei se ele vai ser um killer interessante, poxa. Como é que funciona esse killer? Bom, conhecendo o killer, conhecendo o Trickster, ele é um killer um pouco mais lento que os outros, então ele se move na velocidade 4.4, porém isso é compensado com a habilidade especial dele, que é atirar facas. Ele é um killer que causa dano a longa distância. O Trickster, ele possui três modos de poder causar dano em sobrevivente. Ele possui seu M1, que seria o taco de beisebol. Ele possui sua habilidade especial, que seria as faquinhas, e ele possui uma habilidade acima da especial, que seria o main event dele. No caso do taco de beisebol, você clicou perto de sobrevivente, você vai causar dano instantaneamente nele. Caso ele esteja machucado, você vai colocar ele no estado morrendo, derrubando ele no chão. As faquinhas, você precisa atirar várias facas no sobrevivente, no caso 6 facas, você precisa estacar 6 facas nele para causar o primeiro dano e depois mais 6 para poder derrubar esse sobrevivente. O main event, ele funciona quando você estaca aí, se eu não me engano, 30 facas, certo? E então você ativa esse main event. Ele fica ali uma aura meio amarela em volta da tela do Trickster e tal. Quando você aperta Ctrl no seu teclado, não sei no console qual seria o botão, você ativa um modo fúria, podemos dizer assim, do Trickster, onde ele começa a atacar inúmeras facas muito, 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 muito rápido. E essas facas, elas são infinitas. Elas só terminam quando acaba o main event e ele acaba tomando um stun ali e tal, se recuperando da fúria, né? E essas facas que ele acabou de jogar no main event, elas não gastam as facas, a quantidade de facas que você já tinha antes de ativar o main event, certo? Então, basicamente, esse é o Trickster, um killer que corre um pouco mais lento que os demais, porém causa dano a longa distância. Bom, vamos falar das fraquezas do Trickster primeiramente. O Trickster, ele tem uma fraqueza muito grande em Shaq, Jungle Jeans e L2 Wall, na maioria dos casos. Ele é um killer muito forte em zona morta, em zonas abertas, em mapas abertos, ele consegue ser um killer bem forte, porém ele é um killer que toma muito, mas muito, mas muito sufoco em Shaq e loopings mais altos, onde ele quase não consegue utilizar sua faquinha. E então é por isso que a maioria dos main killers, no caso nos mains tricksters, utilizam um Bamboozle nele, para evitar essa check, né? Esse looping check, esse looping de Elite Wall, esse looping de Jungle Jeans. Eu vou tentar botar na tela aí umas fotos desses loopings para quem é mais iniciante entender de quais estruturas do mapa eu estou falando que são fracas pro Trickster. Aguigão, mas basicamente então é um mapa inteiro que ele é fraco, né? Basicamente a gente pode dizer que é quase o mapa inteiro, porque esses loopings, eles são muito comuns na maioria dos mapas. Basicamente, 99% dos mapas tem uma Shaq, 99% dos mapas tem uma L2 Wall, 99% dos mapas tem uma Jungle Jean. Então é por isso que é muito importante você adquirir o perk do palhaço, que é o Bamboozle. Quando você pula uma janela, você tranca ela por 16 segundos, e assim evitando os sobreviventes de ficar te lupando ali, pulando a janela, cortando a visão, pulando a janela, cortando a visão, e por aí vai, certo? Bom, então essa é a maior deficiência do Trickster: as janelas, os loopings mais altos, correto? A maior positividade do Trickster, a maior força dele, como eu falei para vocês anteriormente, são mapas abertos, loopings baixos. Por exemplo, alguns escombros ali de Azarov, e você pode tacar faquinhas à vontade por cima, né? Alguns loopings um pouco mais baixos, mapas mais abertos, são locais assim, são mapas onde o Trickster se dá muito bem. Na minha opinião, o mapa mais forte para Trickster seria o Pântano. Pântano do Remanso, dependendo da variação dele ali, acaba sendo um mapa muito forte, porque a maioria dos geradores vão estar em locais abertos, né? Então você acaba conseguindo expulsar os sobreviventes desses locais, e como eles ainda estão num local um pouco mais aberto, você consegue atirar as facas e causar dano ou derrubar eles de uma forma até que fácil, certo? Eles precisam correr para algum local um pouco mais fechado, tirar esse teu ângulo de visão. Então, para mim, mapas abertos em geral, mas especificamente o Pântano, seria um mapa mais favorável para o Trickster. Bom, vamos lá nas dicas como utilizar as faquinhas. Primeiramente,
Eu vejo muita gente jogando errado de Trickster, quem é mais iniciante, que é ficar correndo atrás de sobreviventes com o 4.4 dele, que seria a velocidade dele, né, um pouco mais reduzida, e só utilizando o taco de beisebol. Muita gente que é bem iniciante se desespera na hora de utilizar a faca e acaba não conseguindo e apelando só para jogar no taco de beisebol. Você simplesmente está jogando o boneco no lixo, você simplesmente vai tomar muito sufoco, porque ele é um killer mais lento. Se você jogar só em cima dos 4.4 dele, o sobrevivente tem muito mais chance de chegar numa janela, muito mais chance de chegar numa pallet, porque você é mais lento, você não consegue colar no sobrevivente com uma certa facilidade. Então, primeira coisa, use e abuse das facas. Não tenha medo de jogar as facas. Ah, mas Gigão, eu erro tudo. Eu jogo muito mal, eu não consigo acertar as faquinhas. Vai treinando, vai jogando, vai errando, não tem problema. Só não jogue com um taco de beisebol. Jogar de Trickster é basicamente não utilizar o taco de beisebol. Eu vou falar pra vocês em momentos específicos quando você vai utilizar esse taco de beisebol, tá? Mas como melhorar a sua mira de Trickster? Bom, eu sei que jogar no console é muito difícil, então eu não vou saber dar dicas de console pra jogar de Trickster, porque eu não jogo no console e eu sei como é difícil jogar com killers ou, sei lá, jogos FPS no geral. Mirar no console é muito difícil nos analógicos, então eu vou me prender um pouco mais ao PC, ao teclado e mouse, tá? Como mirar melhor, como jogar melhor, como acertar mais facas? Muita gente pergunta isso, cara, como é que eu faço pra acertar mais facas, cara? Poxa, como é que eu faço pra acertar todas as facas? Não tem uma dica específica pra acertar todas as facas, pessoal. Você pode utilizar um crosshair, por exemplo. Quem não sabe o que é crosshair, é aquela mirinha no meio da tela. Muita gente utiliza na Huntress, muita gente utiliza no Deathslinger, muita gente também utiliza no Trickster, né, que é um killer de mira também. Você pode apelar e utilizar o crosshair. Se eu não me engano, não é algo banível, tá? Se eu não me engano, a Behavior já diz que ela permite um crosshair. Se você quiser pintar o main da sua tela aí pra fazer uma mirinha, você pode. Isso vai te vai te ajudar muito a acertar as facas. Mas pra quem não usa crosshair, eu diria que é um pouco mais de calma, tá? Jogar de Trickster é calma pra acertar as facas. Você não é porque você tem 44 facas que você vai desesperar e vai sair jogando tudo que nem um louco. É claro que se o sobrevivente estiver colado em você, você vai fazer isso, porque ele simplesmente tá fazendo besteira ali colando em você, né? Próximo de você, correndo pra cima de você, numa zona morta, numa zona aberta e tudo mais. Então aí você pode descarregar as facas mesmo. Mas normalmente o sobrevivente tá correndo, se direcionando a um looping, vai tentando acertar as facas nele. Se vê que ele cortou um pouquinho a tua visão, para de jogar as facas, senão você vai estar jogando 3, 4, 5, 6, 10 facas fora, né? Porque tá desesperado jogando as facas. Então, acertar facas de Trickster é ter um pouco de calma, certo? Não é desesperar e sair tacando tudo porque tem 44 facas aí na bag. Bom, quando utilizar o taco de beisebol do Trickster, o M1, golpe básico dele, normalmente você vai só utilizar o taco de beisebol do Trickster em zonas onde o sobrevivente não tem a sua visão. Normalmente quando o sobrevivente campa uma pallet, sabe? Você vem ali de um moonwalk no canto da parede e chega irritando com o taco de beisebol nessa pallet. São nesses momentos que você vai utilizar. Na maioria das vezes não vai valer muito a pena. É mais válido você utilizar as facas, porque quando você irrita um sobrevivente com o taco de beisebol, você tem todo aquele cooldown de girar o taco de beisebol, né, pra limpar o sangue e voltar pra chase. E sobrevivente, o killer normalmente fica ali parado, mais lento, né? Então, como o Trickster pode causar dano sem ter que ter todo esse cooldown, então você não vai utilizar muito o taco de beisebol. Mas nesses momentos onde há mind games, né, loopings de mind games, paredes altas, onde o sobrevivente vai campar essa pallet, é aí que entra o nosso querido taco de beisebol pra deitar o sobrevivente na pallet que tá campando ali, ou então causar o dano nele, perfeito? E quando eu vou utilizar as faquinhas, Igão? Qual é o melhor momento? Eu posso simplesmente ver o sobrevivente sair tacando de longe? Não. Não seria muito apropriado você... Ah, o sobrevivente tá meio longe de mim, eu vou começar a tacar faca daqui. Não é muito interessante, porque você fica mais lento, ou seja, o sobrevivente vai ganhar ainda mais distância de você, né? Então é apropriado que você colhe um pouco mais sobrevivente, tire mais essa distância que você tem de sobrevivente, pra você começar a tacar faca nele. Porque sobreviventes muito longe é muito, muito, muito mais difícil de acertar as facas. Correto? Ah, mesmo que você tenha crosshair. Por quê? Porque as facas elas não são 100% direcionais ao centro da tela. Muitas facas sobem um pouquinho, descem um pouquinho, então elas espanam bastante quando você está atacando. Então, jogar facas de longe não é algo muito interessante. Colhe ali a média distância para curta distância, certo? E você começa a utilizar as faquinhas. Ah, Gigão, mas você disse que ele é um killer de longa distância. Sim, mas não é muito interessante você utilizar as facas de tão longa distância assim, certo? Uma média distância ali você já pode começar a utilizar as facas. Loopings baixos são o grande forte desse killer.
onde o sobrevivente, mesmo agachando, ele não consegue se livrar ainda das facas. Então, abuse bastante desses loopings baixos, né? Ah, jogue bastante faca, tente derrubar o sobrevivente o mais rápido possível nesses loopings. Loopings, por exemplo, um pouco mais altos, como os loopings de Cold Wind, onde você simplesmente não vai ter o que fazer, não tenta ficar dando moonwalk pra acertar faquinha. Segura o W ali e ganha logo essa palette, porque você só vai perder tempo tentando jogar faquinha por um looping que não tem como. Você fica mais lento quando joga a faquinha, então segura o W ali e ganha logo a palette, beleza? Não vale a pena tentar ficar acertando faquinhas em loopings um pouco mais altos ali que o sobrevivente consegue ficar girando com você de certa forma bem fácil. Então, tenta dar um walkzinho ali, às vezes, mas se você vê que o sobrevivente não é tão bobo, segura o W e ganha logo essa palette. Outros loopings, por exemplo, os loopings de carro de Azarov, certo? Onde tem dois carros e uma palette no meio pro sobrevivente dropar, certo? Eu acho que muitos de vocês já se depararam com esse tipo de looping. Esses são loopings que eu diria pra vocês, assim, segurarem o W, afundar o W também, pra ganhar logo a palette. Porém, se você utiliza o addon ali de sapatinho que deixa o Trickster levemente mais rápido, vale a pena você levantar a faquinha e simplesmente caminhar em direção ao sobrevivente. Muitos desses sobreviventes vão ficar tentando se abaixar, achando que você vai jogar a faquinha para acertar eles, e nisso você vai tirando distância, até você ter que forçar de fato o sobrevivente a dropar essa pallet, ou você vai estar tão colado nele que é de certeza que você vai conseguir um hit nele. Então, às vezes, levantar a faquinha e ir tirando essa distância, causando medo no sobrevivente dele querer ficar abaixado e andar agachado, isso pode ser uma grande arma para você aí abusar, certo? Mas se ele for um pouquinho esperto, tiver um pouquinho de distância, eu acho que, às vezes, dependendo do looping, o W é mais favorável para você ganhar logo essa palette e não perder muito tempo. Porque tempo para killer é muito importante. Bom, a gente já falou do killer, a gente falou do poder dele, deu uma explicação rápida. Mas o que utilizar para deixar esse killer forte? Quais tipos de habilidades, perks, builds, que a gente utiliza para deixar esse killer realmente bem jogável e bem agressivo? Bom, normalmente eu utilizo o seguinte combo de perks nele. Eu utilizo Bamboozle, obviamente, para a gente não perder tempo na check, não perder tempo em loopings de janela. Então, o Bamboozle é um perk muito forte para ele. Atualmente estou utilizando Pop Goes the Weasel com o gancho do Tormento Ressonância da Dor e utilizando o Corrupt Intervention para a gente não tomar os dois geradores de começo da partida tão rápido. Normalmente essa está sendo a minha build atual de Trickster, tá? São basicamente três perks para a gente dar uma segurada no gerador e um perk para a gente não tomar tanto sufoco em looping de janela. Basicamente essa seria a melhor build ou uma das melhores builds. Há outras builds que a gente pode fazer, tirando o gancho da dor ali e botando um Ruin, mas normalmente o Trickster vai exigir que você tenha pelo menos aí normalmente duas a três perks para segurar a gen e pelo menos um Bamboozlezinho para você não tomar tanto pau aí em chase, caso os sobreviventes sejam um pouco mais experientes. Gigão, e o combo de addons? O que é bom para ele? Eu não sei, tem vários aqui, eu vi esse sapatinho, eu vi esse outro aqui, eu não sei o que é bom para ele. Normalmente eu utilizo o latinha de Fuel Spin com o sapatinho. O latinha de Fuel Spin faz com que o Trickster comece a atacar facas mais rápido. E se ele ataca facas mais rápido, ele causa dano mais rápido, certo? E o nosso querido sapatinho ali faz com que a gente não fique tão lento e possa fazer aquela jogadinha que eu falei pra vocês do carro de Azarov ali e alguns loopings, tirar um pouco de distância sobrevivente ali com a faquinha levantada e tudo mais, né? Então esse seria um dos combos mais interessantes aí pro Trickster. Gosto muito também do sapatinho com o addon de ricochete dele, que é um addon roxo. Esse addon de ricochete dele é muito interessante em mapas fechados, como, por exemplo, The Game, ou então Midwich, mapas onde você vai realmente utilizar esse addon, porque mapas abertos você quase não vai utilizar, quase não vai pegar em nada ali e ricochetear. Normalmente eu gosto de utilizar bastante esse addon um pouco mais em mapas fechados, mas também às vezes boto ele pra counterar alguns loopings um pouco mais fechados, tipo uma Edit Wall ou a Check, tacando faca por dentro da Check e acertando o sobrevivente também é bem interessante esse addon, tá? Então basicamente seriam esses dois combinhos aí os mais interessantes pra mim, tá? Tem um outro combo lá dos CDs, DVDs dele, mas eu não costumo utilizar muito. Há o iridescente dele, onde quando você deixa o sobrevivente por uma faca, né, pra estacar ali e deixar ele machucado, você simplesmente pode dar o M1, que seria o seu taco de beisebol, e deitar ele no hit kill. Mas eu acho bem difícil conseguir isso com o Trickster, sendo 4.4, então você quase não vai utilizar muito esse addon. Então, latinha de Fuel Spin com a botinha, né, os
sapatinhos seriam muito interessantes, ou ricochete com sapatinhos, ou ricochete e latinha de fio spin, tá? Basicamente seriam esses três addons aí. Ricochete, latinha de fio spin e a botinha, né? Os sapatinhos seriam os três addons mais interessantes pro Trickster. Bom, chegamos na parte do vídeo onde vai ser um pouco mais direcionado aos sobreviventes, né? Como counterar um Trickster, cara? Counterar um Trickster, dependendo do local, é muito difícil. Locais abertos, o Trickster simplesmente não vai ter o que fazer contra ele. Locais assim, muito abertos, loopings baixos, você pode tentar se agachar, mas normalmente se ele for um Trickster com noção de jogo, não vai ter muito o que fazer. Você precisa correr para um local fechado, um local que você corte a visão dele. Imagina que alguém fosse te atirar com uma arma, você vai se esconder, né? Você não vai ficar correndo num local aberto para essa pessoa te dar um tiro. Então, simplesmente, você tem que correr para locais fechados. Cortar a visão do Trickster o tempo inteiro. Tentar se esconder para trás de uma parede, correr atrás de paredes. Tirar a visão do Trickster o tempo inteiro. É assim que você countera um Trickster. Locais abertos é como um Bubba, né? Um Leatherface. Se o Leatherface te pegar num local aberto, que não tenha uma pallet, que não tenha um looping, que não tenha uma janela, não tenha nada, ele vai te deitar instantaneamente muito rápido. Então, counterar um Trickster é tirar a visão dele o tempo inteiro. Correr atrás de paredes, cortar a visão dele, impedir que ele jogue as facas e forçar ele aí no 4x4. Aí, Gal, mas e se ele tiver o Bamboozle? Troca de looping o mais rápido possível, vai para outra janela e tenta ficar infinitando ele nas janelas, trocando de looping e se escondendo, né, cortando a visão dele o máximo possível. Quando utilizar o Main Event do Trickster? O Main Event é a habilidade mais suprema do Trickster, é onde ele fica no modo de fúria ali que eu falei para vocês. Bom, mas quando eu utilizo esse Main Event? Normalmente, um bom local para utilizar esse Main Event é quando o sobrevivente estiver numa zona morta e você precisa muito derrubar ele rápido, porque já foram dois geradores ou o terceiro acabou de sair. Então você tá destacado no Main Event, pode usar sem dó. Quando você botou um sobrevivente no gancho, no base, por exemplo, né, e saiu e outro cara saiu rushando e você tem um Main Event, pode descarregar o Main Event na escada do basement. Você provavelmente, ninguém vai conseguir sair vivo, né? Mesmo que sejam duas, três pessoas, todo mundo rushando o gancho. Então, com o Main Event ativo, simplesmente é muito difícil de salvar de um Trickster Camper, por exemplo, ou num base, ou de repente em algum local ali um pouco mais aberto. Então, o Main Event, ele é aquele tipo de recurso final quando tá quase acabando suas facas também, certo? Poxa, cara, falta uma faca pra conseguir derrubar esse cara. Falta duas, falta três facas e acabou minhas facas, mas eu estaquei o Main Event. Usa. Pode usar sem dó, gasta esse Main Event, porque senão o Main Event ele não é guardado, tá? Então acabou o Main Eventzinho ali em volta da tua tela, em volta do poder do Killer, e você não utilizou, ele vai ter que ser resetado de novo. Então o Main Event, você pode utilizar ele sem dó, sempre que você tiver visão do sobrevivente. Não precisa guardar Main Event e tudo mais, tá? Dependendo do momento, se você tá carregando sobrevivente, né, até um gancho e não tem como utilizar ele, aí obviamente não tem problema, mas tá perseguindo alguém, está com o Main Event, usa. Só que usa quando você tem uma certa distância. Se você for usar o Main Event de muito longe, você provavelmente vai jogar esse Main Event fora, porque o sobrevivente vai conseguir cortar sua linha de visão e evitar essas facas, beleza? Então basicamente esses são os melhores momentos para você utilizar o Main Event. Usa sem dó, em locais um pouco mais abertos e obviamente não tão distante. Bom pessoal, esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido. Bom, vou fazer com outros killers também no futuro, tá? Mas a princípio é com o Trickster. Não se deixe enganar, o Trickster ele é um killer muito divertido de jogar. Eu acho que o grande potencial dele, no caso, a grande ideia dele é na diversão, não é na ideia de ser um killer super competitivo, que você vai fazer 3, 4 kills toda a partida. Não, não é esse tipo de killer, tá pessoal? Mas se você quer um killer divertido, esse é um killer muito divertido e eu recomendo demais. É o killer que eu mais gosto de jogar atualmente, beleza? Tem vários vídeos ali no canal com builds infernais, builds troll, builds memes, vários vídeos de Trickster aí, você pode assistir um pouquinho deles pra ver ali como é que é a gameplay, beleza? Bom, então é isso, hoje a gente virar membro novamente, valorzinho bem simbólico, você dá aquela ajuda aqui no canal. Grande abraço e fui! Tamo junto!